certinho com vocês? Então, nessa semana a gente vai ter duas brincadeiras bem divertidas e uma a gente vai estar utilizando uma música, tá bem? Espero que vocês se divirtam bastante. Vamos ver qual que é. É uma música que fez muito sucesso antigamente e se tornou uma brincadeira bem legal hoje em dia, tá bem? Vamos lá? Vamos conferir? Vambora! Aí galera, tô chegando com a dança do quadrado. Pegue seu quadrado e quem pisar na linha vai pagar prenda, hein? Vamos juntos! Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Eu disse ado, ado, cada um. Saci com giratória. Cláudio Bochecha no seu quadrado. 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 Cláudio Bochecha com giratória. Cláudio Bochecha com giratória. Cláudio Bochecha com giratória. Cláudio Bochecha com giratória. Eu disse ado, ado, cada um. Fala aí pessoal, tudo certinho com vocês? Vocês já brincaram de Twister? Não? Então, o Twister é um jogo muito divertido onde a gente vai utilizar cores e os lados do nosso corpo. Para brincar precisa de duas pessoas. Uma é a pessoa que é o comandante e o outro é a pessoa que vai praticar a brincadeira, tá bem? É a pessoa que vai estar lá na brincadeira. O que vai acontecer? O comandante precisa de ter um dado, eu improvisei ele aqui, um dado e um indicador do lado esquerdo e direito. E esse comandante vai indicar se ele quer os braços ou as pernas, tudo bem? Por exemplo, aqui, joguei o dado, o número caiu no dado, o número 3 do lado esquerdo. Ele vai ter que pegar a cor correspondente do número 3, o lado do corpo e encostar com o braço esquerdo, tá bem? Ou a perna esquerda, tudo bem? Aqui eu estou trabalhando com quatro cores diferentes, que são branca, azul, vermelha e cinza, tá bem? Mais pra frente na atividade vocês vão ver como que fica a brincadeira, é bem divertida. Vamos lá, vamos conferir? Bora lá. Sim. Braço direito no azul. Braço esquerdo no vermelho. Braço direito no cinza. Perna direita no vermelho. Perna esquerda no branco. Meu Deus! Caiu! Acabou, acabou! Vai!